Salve rapaziada, hoje eu vou mostrar aqui pra vocês o melhor pack de efeitos sonoros, partículas, efeitos neon e muito mais nesse vídeo, especialmente pra você que quer fazer um edit ou uns highlights pra postar no Instagram ou no YouTube mesmo. E esse pack de efeitos é especialmente para celular, mas também vai estar funcionando para PC, beleza? E esses efeitos vão estar funcionando em qualquer editor de PC Sony Vegas e tals. Pra Android vai funcionar no KineMaster, Power Director de boas, beleza? E o pack vai estar cheio de coisas, efeitos sonoros do Free Fire, efeitos de sobreposição, e os créditos desse pack vai para o canal do Loures FF, que foi lá que eu vi, então passem lá no canal dele, beleza? E o download vai estar aí no primeiro comentário fixado ou na descrição mesmo, então é só procurar e baixar. E galera, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o seu like e o seu comentário falando o que você achou desse pack, beleza? E no final do vídeo eu vou mostrar como faz para você extrair o arquivo do pack de edit do Free Fire. Então é isso, fiquem agora com o vídeo mostrando os efeitos do pack.
Então galera, agora eu vou mostrar pra vocês como extrai a pasta do pack de edits. E então você entra no Zarchiver. Entra na pasta de downloads. E você vai estar procurando pelo arquivo que você baixou aí. Achou o arquivo pack de edits e highlights, clica nela e clica em extrair para nome de arquivo. E você vai estar esperando terminar de extrair. Eu não vou extrair, porque eu já tenho a pasta extraída. Mas você faz isso beleza. Assim que extrair, você vai subir até lá em cima e procurar pela pasta do pack já extraído, e lá vai estar todos os efeitos de sobreposição, efeitos sonoros do Free Fire, etc. E pronto, só você entrar na sua galeria que vai estar lá todos os efeitos. E no seu editor vai aparecer tudo lá também. E então o vídeo foi esse, rapaziada. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal. Falou e fui.